chega cá também, Flavinho. Vamos chega, embora. Chega. Bom dia, bom dia, bom dia. Tu estás bem? Graças a Deus. Como é que foi o fim de semana? Muito bom, em família, fazendo o que gosta, aproveitando com os meus. Olha, maravilhoso. Fez churrasco, fez comida. Tanto assim. Eu acho que você tava lá onde eu tava. E era? É, você tá adivinhando muito, viu? chega pra cá pra gente falar. Vamos embora. Chega, junto, se junta. Vamos lá. Kiko, liquidando o Armazém Paraíba, o que é que você traz de bom pra gente hoje? Põe aqui, a primeira promoção de hoje. Oferta é o que não falta no Armazém Paraíba. Pode trocar a tela aqui. Muda a tela, vamos lá. Fogão. Olha, grandão, hein? Bom. Grandão. 12 parcelinhas de R$69,90. Próxima oferta. Esse é forno autolimpante. Ó, kit para cozinha. Esse aqui é um armário. Bom. Show de bola. 10 de R$34,90. Mais uma oferta. E não falta oferta, não. Painel. Esse aqui pode botar até os retratos aqui em cima. Coisa bacana. É, dá pra enfeitar. Bem bonitinho, hein? 10 de R$15,90. Tá a foto da patroa, da sogra. Da sogra também? Também, tem que botar, né? Claro. Vai que ela diga, não, deixa pra lá. É, não adianta não. Tem mais tela aí? Troca aí. Troca aí. Tem? Liquidando do Armazém tem. Paraíba com muitas hoje promoções. É dia, olha. Dia do vendedor, lojista, a todos os vendedores e lojistas do Brasil, claro, em especial do Armazém Paraíba. Um abração a todos os vendedores. Tem mais tela, é o que não falta, viu? A rocha que tem outra. Olha, ontem foi o Dia Nacional do Vaqueiro. Do Vaqueiro. Um abraço a todos os vaqueiros. Ei, gado, oi. Você é vaqueiro também? Não. Mas gosto muito. Tem algum cantor assim que você gosta de vaquejada? Caravel. Caravel. Caravel é um dos mais famosos, foi, né? Foi você que me fez chorar, como eu chorei. Ô, te amar. Eu gostei. É, aproveita as promoções do Armazém Paraíba. Show de bola. Fica um abraço. E curta aqui, ó, o novo fenômeno da vaquejada. Viu, Flávio? Errando e tudo a letra. Eu erro direto também. É, às vezes é o cantor que erra, né? A gente é quem... Eu erro direto.